Olá galera, bom dia, mostrando para vocês aqui um câmbio do Golf da Volkswagen, é o mesmo do Gol G5. Esse carro estava com barulho dentro da caixa de marcha, nós desmontamos. Existe esse rolamento duplo, né? Uma placa com dois rolamentos, eles danificaram, né? Ó, esse rolamento aqui está travando, ó. Aí já providenciamos uma placa dessa com rolamentos novos, né? SKF, padrão top de linha. O Joseph já está dando aquela faxina nessas peças. Olha o Joseph aí. Ele vai estar montando daqui a pouco essa caixa. Vou mostrar depois no final como é que ficou a caixa de marcha. Mas quando tem algum barulho no câmbio do G5, né? Da linha G5 da Volks, Gol, o Golf também 1.6 Power, tem esses motor A111, quer dizer, tem esses barulhos. É a falta da troca de óleo, aí danifica esses rolamentos. Então aqui fica a dica para vocês, não deixe de substituir o óleo da caixa, coloca o óleo específico, para não ter surpresas desagradáveis, né? Esse aqui estragou esse rolamento, nós estamos trocando, vai ficar top, padrão, né? Daquele jeito, top de linha, né? Aí galera, para montar aquela placa, né? Aqueles rolamentos naquela placa, tem que ter uma ferramenta especial, ó. Essa chapa com essas ferramentas aqui, ó, tá vendo, ó, para tirar e colocar. Essa aqui é para colocar e essa aqui é para tirar, ó. Se for trocar a peça sem ter essas ferramentas especial, você pode tirar, mas na hora de montar você danifica, né? Então aqui, ó, tira com essa peça, com essa parte e monta com essa outra, tá vendo aí? Então, não é simplesmente só trocar a peça, tem que ser um serviço com ferramentas de precisão, ok? Galera, mais uma vez mostrando aí, ó, o fechamento da caixa de marcha. O Joseph, se eu não corro aqui, não dava tempo de eu mostrar, ele é muito rápido, né? Ele já montou aí a placa de rolamento, mostra aqui, Joseph. Tá vendo aí, ó, já, ele é parafusado aqui, ó, né? Ele já colocou com todas as engrenagens da quinta. Aqui dentro, ó, fica o conjunto de engrenagens, certo? Aqui está a seleção de marcha. Não dá para ver, ó, agora aqui dentro, ele já acelerou demais. Olha lá onde que ele está colocando é a ré. Olha lá os rolamentos novos, né? Aí aqui agora já está montado esse conjunto. Vai colocar o diferencial nessa outra parte. Aí aplica-se um vedante aqui, né? Aplica-se o vedante, coloca, pronto, já vamos daqui a pouco levar isso aqui para o carro. Então, ele já lavou tudo e vai dar aquele padrão, depois eu vou mostrar como é que a caixa vai ficar, né? Vocês vão ver aí, aqui por enquanto tá desse jeito aí, ó. Depois o Joseph vai dar aquele talento aí, aquela obra de arte. Joseph, né não, Joseph? Aí galera, como eu prometi a vocês, ó, o Joseph já mandou, né, a ver aqui, já montou a caixa, já deu aquele talento, como eu falo para vocês. Vira aí, eu vou mostrar como é que ficou. Aí, ó, a tampa, tudo pintadinho, tudo arrumado. Já aqui os rolamentos velho, né, aquele rolamento daquela placa, o colar de embreagem, que tá trocando a embreagem desse carro, ó, já tá colocando um novo aqui, ó, tá vendo? Já tem um novo aqui. Então, é esse tipo de serviço, é a forma que nós trabalhamos, né? O Joseph já montou tudo, agora vai levar para o carro, vai instalar, o cliente vai ficar satisfeito porque o serviço é daquele jeito, padrão, top de linha. Um novo conceito em manutenção. JP e você junto, vamos longe.